Olha só, pra quem não tá entendendo nada, antes de ontem, eu tô muito confusa nos meus stories, gente, muita coisa acontecendo na minha vida. Eu coloquei que ia tá rolando uma Lari Live hoje. Eu amo esse nome. Lari virou codinome pra tudo que existe, Lari Lógico, que seria dessa forma. Eu não me levo a sério, Deus. Não desiste de sua filha. Enfim, recapitulando. E aí rolou, gente, essa live que eu achei que fosse no Instagram, mas não foi. Foi um Zoom com uma experiência incrível. É muito mais possível de ter um contato direto com os Larry Cell Lovers, que são os meus larináticos perfeitos. E foi incrível, por isso que eu tô dando esses reposts aqui agora. E aí é isso. E aí tá uma confusão, gente, porque daí eu tô misturando. Eu tô misturando os reposts de quem tá postando o... Mas eu... Tô perdendo foco muito hoje. Totalmente desequilibrada. Não sei, gente, me perdi aqui. Tem uma benfinha rolando aqui. E aí eu tenho que dar atenção demais. Gente, me perdi muito. Mas repost da galera que tá postando sobre o clipe. Aliás, você já assistiu hoje? Hoje eu não dancei. Ah, meu Deus, eu já sei o que eu vou fazer agora. Vou repostar quem tá gravando os challenges. Inclusive, já postei da Clara Fofa. Eu errei, né? O fim da minha própria coreografia. Mas é isso, tá valendo. Tu me deixa milhão. Já assistiram hoje? Já fizeram o challenge hoje? Não nega, não. Faz aí. Quero ver. Tanto assim. Que não sei nem esconder. Quando o assunto é você. Tanto assim, o meu coração só quer você pertinho de mim. Tanto assim, que não sei nem esconder. Quando o assunto é você. Tanto assim, o meu coração só quer você pertinho de mim. Tanto assim, que não sei nem esconder. Quando o assunto é você. Tanto assim.